Run it. I can't take no loss no, no. I don't even know where they come Então, na verdade, é, agradecer aí o espaço tanto da GPS como da Lotus por abrir as portas para a nossa exposição. E o mais legal é isso, que não vai ser uma exposição só minha, né? Vai ser com os meus amigos, com o meu ateliê. O ateliê ele se chama Casa de Rua, porque o nosso trabalho foi criado na rua, né? Foi pintando muros, foi pintando muros aí das cidades, paredes, que se forjou tudo. E o mais importante da minha carreira, ao longo de 20 anos quase pintando nas ruas, foi conhecer as pessoas certas, né? Eu acho que você não constrói nada sozinho, é muito mais fácil você construir as coisas com os seus amigos, com parceiros, né? Que acreditam nos mesmos sonhos. E aí o ateliê hoje em dia é formado por seis amigos, é... cada pessoa que está aqui dentro do ateliê, ele contribui e ele acrescenta em algo, né? Assim, para se somar e o trabalho ser melhor cada dia. E aí são três fotógrafos, Michael Oliveira, João Pontes e Daniel Oliveira. Somos amigos já de alguma de longa data assim, e inclusive eles acompanham os nossos murais quando a gente viaja em outros projetos. Então eles têm esse trabalho como fotógrafo autoral e faz parte da Casa de Rua. E eu, o Toys, né, tenho o Mikael Omik que é o meu parceirão a gente começou a vamos aí começou a construir a carreira juntos e o Atoísmo também trabalha com a gente cada um vem mostrar um pouco da sua identidade individual então é isso o coletivo casa de rua vai mostrar os trabalhos nessa edição fora de casa Legal. Então, na verdade, eu não me lembro o tempo que eu não desenhava. Então, uma data X para eu começar a desenhar, eu nem lembro. Eu costumo dizer que desde que eu me entendo de gente, eu desenho. E aí eu tenho um tio que cursou artes plásticas, então ele era o meu maior referencial. Sempre ele estava trazendo papel, canetas, lápis de cor para mim brincar e me incentivar, me dava um livro de arte. E ele é o Roberto, assim. Então, eu, hoje eu acho que ele é o meu fã número um. Assim. O cara se amarra no meu trabalho eu sou muito feliz por ele. Por ter me ajudado. Mas o, a virada de chave para o grafite, eu acho que foi através do skate. Eu, um garoto urbano, estudei sempre em escola pública. É, quando comecei a andar de skate nas ruas, reparei que existia ali pinturas, pichação, né? Eu sabia nem que era grafite, mas aquilo me chamava atenção. Nas pistas de skate, sempre tinha os desenhos. Como eu gostava muito da linguagem do visual, eu, cara, eu quero deixar os meus desenhos da gaveta e passar para o muro. E aí quando você estuda em escola pública sempre vai ter um grafiteiro. Qualquer escola pública vai ter uma pessoa que faz grafite. E aí foi nesse esquema um amigo de um amigo me apresentou esse grafiteiro. Comecei a me enturmar, comecei a praticar, a estudar. E aí eu acho que com uns 12 anos eu já estava fazendo grafite na rua. Mas o meu primeiro mural foi antes. Eu acho que eu tinha uns 10 anos de idade. Eu pintei na casa de praia da minha avó uma baleia. Ah, é. E aí eu tenho uma foto até assim é muito legal. Então já tem quase 20 anos que eu pinto nas ruas. É claro que nesses 20 anos tudo foi mudando, eu fui amadurecendo, eu comecei a fazer grafite muito criança, né? Então eu não tinha uma maturidade, eu não sabia muitas vezes nem o que eu estava fazendo, mas eu queria ir para a rua pintar. E ao longo desses 20 anos fiz uma faculdade, ganhei uma bolsa na universidade, fui cursar publicidade e propaganda, aquilo abriu a minha cabeça de uma forma gigantesca. Fui trabalhar no mercado publicitário, então acabou que eu fui fazendo muito network. Aprendendo demais, eu era diretor de arte, então estava sempre criando, aprendendo design, lendo bastante. Então acho que isso aí foi uma gasolina para eu começar a viver do meu trabalho, né? E claro, aproveitando as oportunidades que a vida ia me dando, assim. Mas a faculdade foi um divisor de águas, de abrir a minha mente e tentar, entre aspas, profissionalizar, amadurecer artisticamente. Porque, como eu digo, o mais importante para um artista é ele criar uma identidade. Então eu costumo dizer que se eu pinto há 20 anos, 10 anos eu não sabia o que eu estava fazendo. Mas ao mesmo tempo eu estava forjando o meu caminho para conseguir criar uma identidade. E, a partir do que eu criei, eu comecei a aprimorar, a dedicar e estudar a minha linguagem. E conta pra gente, é, é, Toys, é, da onde surgiu o Toys? O <laughs> que, que é o Toys? Da onde surgiu? Eu sei que já tem alguns personagens ligados aí essa. Oh, na verdade, Toy é um xingamento no grafite, mas hoje em dia isso não tem nada a ver. Porque, querendo ou não, grafite é uma cultura do hip hop que veio ali do, dos Estados Unidos. E aí tem os Kings e os Toys. Os Kings são os melhores e os Toys são os que estão começando. Então, como eu estava começando, eu ah, vou assinar isso mesmo. Mas hoje em dia super casou com os meus personagens, com esse mundo lúdico que eu desenho. E aí dentro desse universo tem vários personagens, né? Tem o um Toyzinho, tem o um Totóis, tem o um Gatóis, é um, é um gato e um cachorro, tem a Amanda Caru. Então eu vou criando personagens ali. Baseado nas minhas experiências de vida, eu adoro cachorro. Sempre tem algum gato nas casas que eu vou optar. Então, cada um tem a sua personalidade, cada um tem uma historinha. Eu costumo dizer que o Toyzinho, né, que é esse humanoide amarelo, ele é como se fosse um, um garoto aventureiro. Ele quer descobrir o mundo, desbravar. Ele sai com sua mochila e quer conhecer o mundo. ali é como se fosse o descobridor, né? E aí, eles caíram aqui na Terra. Eles vêm do planeta da Toys Land. O mágico de Toys abriu um portal. Eles caíram aqui na Terra. E aqui na Terra eles se mostram pra gente como um grafite na parede. Então é um pouco disso. Você começa a viajar, né? É, eu acho que o meu principal material criativo de referência é Brasília, onde eu cresci, onde eu comecei a pintar é a minha cidade. Cresci nas ruas de Brasília, assim, sempre fazendo grafite, andando de skate. Então, querendo ou não, Brasília é a minha musa inspiradora. Assim. Eu acho o pôr do sol de Brasília, do Cerrado, algo incrível. E eu vejo até o meu trabalho, né? é como se fosse ir no pôr do sol daqui, vai do rosa ao azul, ao amarelo. Então, essas cores do cerrado, as árvores tortas, geométricas, eu tento enxergar a Brasília como um, um grande um grande mapa design né, geométrico com planos limpos e muita concentração, então aí você vai para uma cidade de satélite aí já tem uma bagunça, então isso é muito legal, sabe? Pegar a característica de cada lugar de Brasília, então para mim Brasília é a referência o Cerrado. E aí a minha família nordestina passei minha infância, juventude toda indo de férias para o Nordeste. E eu me lembro que eu ia de carro, eu acho que daí que surgiu a paixão de viajar de carro e o Estrada de Sonhos, porque eu fui criado indo de férias para lá com a família, botar todo mundo no carro e ia. E aí, eu tenho ótimas lembranças. E hoje em dia as minhas referências até fogem do grafite, do design. Eu gosto de estudar arte popular, eu gosto de ver as músicas populares, eu gosto de fazer uma viagem e entender o artesanato local, as cores da, da natureza daquele lugar. Então isso tudo já serve de material. está a venda no seu site. Tá. Aí hoje em dia, uma das principais fontes de renda são os murais, as telas, e também tem um e-commerce com vários produtos. E a gente tem o um e-commerce do Casa de Rua. Que é essa junção, aí cada, cada artista tem a sua aba e seus produtos. Aí os amigos fotógrafos vendem suas fotos, as impressões, eu vendo minhas telas, minhas camisetas, chaveiro, tem tudo. Bacana, eu estava olhando até que, inclusive, as caixas que vocês né, uhum. né, compram são estilizadas. É, exatamente. Tem que ter uma experiência. Eu, como um, um bom publicitário, né, entre aspas, é criar e gerar uma experiência, a pessoa vir comprar um quadro e poder levar um adesivo, um chaveiro. Criar todo esse mundo, né? Pegar o universo da Toyland, dos nossos trabalhos e transformar em objetos, em coisas, porque de vez em quando nem todo mundo quer comprar um quadro, mas compraria uma caneca, compraria uma camisa. E é muito legal ter uma pessoa na rua vestida a sua camisa, né? Cara, é incrível, né? É muito legal porque eu bato sempre na questão do grupo, né? É muito massa estar entre amigos, levar o trabalho de um grupo de amigos, mas também essa oportunidade de acessar novos lugares, acessar novos clientes, né? Acessar novas pessoas para conhecer esse trabalho. É muito bom. E, claro, de Brasília, né? Convidar artistas de Brasília com um trabalho que é reconhecido até fora de Brasília. Então... É uma porta que ali vai surgir trabalhos profissionais, vai surgir novas experiências e é muito gratificante você poder contribuir em algo, ser reconhecido, né? não tem preço. É Acho que receber um convite desse é muito legal. Então agradecer a Lotus por abrir o, ambi o ambiente deles, a galeria, para a gente estar tá expondo os trabalhos e ter toda essa troca, né? esse network, eles trazerem os clientes deles, a gente levar os nossos clientes, isso é muito legal. Criar conexões em Brasília é muito bom, tanto profissionalmente, tanto artisticamente é, e pessoal. E esse tipo de obra, né? é meio grafite, digamos assim, porque mesmo tendo telas, que é uma uhum. cultura maravilhosa, mas, mas para rua, né? rua, né? Exatamente. Isso tem crescido muito, as pessoas têm, têm colecionado muito isso, né? Tem, tem. Eu costumo dizer que o grafite é como se fosse. Claro, tem outros tipos de arte, né? Mas é como se fosse uma arte da nossa geração, né? O público jovem. Ele cresceu vendo grafite, ele, ele vai num shopping tem ilustração do grafiteiro. Então, faz mais sentido para ele ter uma tela de um grafiteiro do que, sei lá, uma tela que ele estudou. Então, a geração de hoje em dia é uma arte que faz parte do dia a dia dela. Então, é legal ter. E eu acho que o grafiteiro ele é super aberto, ele consegue é, ter essa troca com a pessoa de pintar uma tela com a temática que ela quer. Então, cria essa coisa mais aberta, sabe, de ter essa comunicação. As pessoas se, se sentem mais próximo do artista quando vê um muro na rua. É verdade. Então, acho que isso que deixa tão legal o grafite, de ser uma arte democrática e jovem, né? É uma arte da nossa geração. É colorida, né? Uhum. Então, normalmente, se explora muitas. As, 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 as cores, de texturas, fazer, exatamente. Daniel, eu, eu queria te agradecer imensamente uhum. pelo seu tempo. Muito obrigado. É, é, agradecer a, a Lotus também por essa oportunidade, aliás. Eu podia convidar as pessoas, né? É mesmo. Então, galera, fica todo mundo convidado. Dia 8: abertura da nossa exposição fora de casa, do ateliê Casa de Rua. E aí vai ter seis amigos, seis excelentes profissionais, três artistas, três grafiteiros. Cada um tem a sua linguagem, eu tenho a minha linguagem, o que tem a linguagem dele, o Atoísmo tem a linguagem dele. E três fotógrafos: o Daniel Oliveira, o Oliver Michael e o João Pontes. E aí a gente trouxe esse nome de fora de casa porque a gente quer levar para Lotus as nossas experiências, né? Fazer grafite você tem que ir para a rua, fotografar o um meio urbano, você tem que ir para a rua. Então é trazer essas experiências que tivemos tanto em viagens para o exterior, viagens dentro do Brasil, como em Brasília e expor um pouquinho do nosso trabalho, né? Então tá todo mundo convidado para ir conhecer, para seguir cada um desses artistas, né, conhecer um pouquinho mais sobre o trabalho. E é isso, galera, muito obrigado, GPS, muito obrigado Lotus.